É o MF7, segue o fluxo. Muitos anos juntos de um relacionamento que vivíamos contente. Sorrimos, brincava, mas tinha pessoas que falavam da gente. E nessa onda de fofoca ela acreditou e acabou pra gente. Tô com saudade do seu beijo, saudade da sua boca, saudade do teu cheiro e de tirar a sua roupa, saudade do quartinho de nós descoladinho, ventilador no 3 e nós fazendo amor gostoso, saudade do seu beijo, saudade da sua boca, saudade do seu cheiro e de tirar a sua roupa, saudade do quartinho de nós descoladinho, ventilador no 3 e nós fazendo amor gostoso. É o MF7. Mandava mensagem e lá já chegava, mas não aparecia que ela visualizava. Parece que ela me bloqueou. Eu mandava áudio falando de amor. Tô com saudade do seu beijo, saudade da sua boca, saudade do teu cheiro e de tirar a sua roupa, saudade do quartinho de nós escoladinho, ventilador no 3 e nós fazendo amor gostoso, saudade do seu beijo, saudade da sua boca, saudade do teu cheiro e de tirar a sua roupa, saudade do quartinho de nós escoladinho, ventilador no 3 e nós fazendo amor gostoso.